buscaba. Y aquí 51. Tá, e você vai botar pra cobrir a fruta. É, pra cobrir a fruta. Cobre bem ela, né? É, tá coberta? Tá. Tá bem coberta. Tá bem coberta. Cachaça pode ser qualquer uma, você falou? Pode ser qualquer uma, qualquer cachaça. Qualquer marca. É, qualquer marca. Mas eu gosto de fazer com 51, que é pra ficar forte. Então você deixa ela de molho aí durante... Deixa ela de molho 8 dias. 8 dias aqui. É. E depois você vai amassar igual depois você vai fazer agora. Depois eu vou amassar essa daqui agora. Tem que ser com a mão, ué. Quebrando. Ah, você vai quebrando ela. É. Só que tem que quebrar pra poder sair o... essa massinha que tem aqui dentro, ó. Senão ela vai ficar vermelho claro, não é? Vai ficar vermelho escuro. O que nós vamos fazer agora? Agora vamos pôr dentro da calda de açúcar. Aqui tá a calda. Calda é quanto? Quanto pra quanto? 2 litros. Aqui tem 2 litros de água e 1,5 quilos de açúcar. Tem quase 2 quilos de açúcar aqui. Tá, então é, um quilo de açúcar, um litro... E 1 litro de água. Tá. É. Ó, já vai. Pronto. Eita, nóis. Você espreme. Me espreme, que é pra sair toda a massinha dela aqui, ó. Cheiro tá bom, né? Nossa, e o gosto deve estar uma delícia. Ô, Alexandre, me fala uma coisa. Você não coloca cravo, canela, nada? Não, não. O seu não vai tempero? Não, tempero não. Depois eu vou coar de novo, passar no... Coa duas vezes? É, duas vezes. Daqui uns dias eu vou matar uma leitura, você vem filmar também, né? Esse eu vou ter que vir. Vou desmarcar outros compromissos. Tá dando certo? Tá. Agora eu vou só experimentar um pouquinho aqui, né? Linda. Linda a cor, hein? A minha mãe, quando ela ia beber... Posso falar? A minha mãe fazia assim, arreda coração que lá vai o cão. Mas isso é verdade? Não é. Isso aqui só é uma pinga. E você faz igual ela? Eu faço. Então faz. Então, arreda coração que lá vai o cão. Posso beber um pouquinho? Por favor. Menino, que delícia. Tá muito gostoso, só não posso cair aqui, ó. Quer dizer que tá aprovado. Muito, deixa, que deixa eu dar um olhinho nela, então. Então agora eu vou... É provado depois da Alexandrina, pra ver se tá bom mesmo agora ela tá falando. Tá. Só... Como é que é? Arreda? Arreda coração, que lá vai o cão. Não, tá bom isso aí. Não faz isso aí. Arreda coração, que lá vai o cão. Ah! Não é que tá bom mesmo? Que delícia! Agora eu vou dar pra minha amiga um pouquinho pra ela experimentar. É, olha lá. Isso! E aí, dona Libânia? Tá com gosto, quero mais. Oh.
Alexandrina, isso aí já tá pronto? Isso aqui já tá pronto. Pronto. Ai, pronto pra beber e derramar. Não quero que derrame. E aí, quanto mais velho, melhor, é verdade? Quanto mais velho, melhor. Tá brava igual o cão. Pronto. Esse daqui tá bom. Bem bonito. Ficou de sangue, né?